Ao vivo, jornalista defende repórter dos gritos de Globo Lixo. Não merece. Sim, há mais de um ano. Então, Sabina, a gente... Ao vivo no Bom Dia São Paulo, o repórter Jean Vitor Dias foi alvo de gritos durante link e foi defendido por Sabina Simonato. Nesta quarta-feira, dia 21 de agosto, Sabina Simonato se revoltou durante o ao vivo do Bom Dia São Paulo da Globo, ao assistir o repórter Jean Vitor Dias ser alvo de gritos, enquanto Rodrigo Bocardi apresentava a edição diretamente do Parque Ibirapuera, que completa 70 anos. A jornalista seguiu nos estúdios apresentando os links e outras reportagens.